faria isso se fosse você. Isso é tecnologia Atlante, não é? Pode me dizer como conseguiu? Claro. Mas primeiro, tem que me dizer como encontrar. Vamos conversar. Preciso de um capacete maior. Ai, ignorância. Espera e sonha nas profundezas. E a novidade se espalha sobre as precárias cidades dos homens. Me chame de Arraia Negra. Aquaman.